Eu te amo, né? Partiu o final de semana de muita correria. São Zé do Rio Preto, Santos, todos os shows fervidos, graças a Deus, coisa linda. Comentário? Bora agora pro Rio de Janeiro, meu Rio de Janeiro, que amanhã a gente vai gravar o Caldeirão do Hulk. Então a gente sai daqui direto pro Projac, 8 horas de viagem. Vamos com tudo, Papai do Céu nos abençoe. E aí, DJ? Quer andar de meiota? Senta na minha... Quer andar de meiota? Senta na minha tudo. Vem, princesa. Momozinho, vamos fazer assim. Cadê a Tica, mano? Dá uma desabafada aqui, Rox, no Snapchat. É o seguinte, a gente vai fazer um desabafo aqui agora, porque a gente vai usar essa rede social pra fazer um desabafo. Sim. Ultimamente tem sido difícil, meu desempenho no Tinder tá bem desfavorável, meu desempenho no Insta Message tá muito ruim, e o seu? O meu tá pior ainda. Fica aquela galera, eu já fiz esse snap falando disso um ano atrás, eu acho. Hoje as coisas evoluíram, mas estamos ainda no mesmo assunto. E aí Biel vai, chama, aí fala assim, ah, o Biel deve estar pegando todo mundo, eu não vou dar mole pra ele, eu vou fazer de difícil. Só que o problema é que todo mundo pensa assim. Aí o Biel não pega ninguém. Nem eu. Então a gente vai lançar a campanha aqui agora, hashtag libera geral. Libera geral e vamos que vamos. É, rapaziada. Libera! Você aí que tá solteira, livre, desimpedida, mora no Rio de Janeiro e região ali, Baixada Fluminense, tanto faz. Me chama no Insta Message, é lá vinculado ao meu Instagram, né? Biel, arroba Biel. E... Então é isso, me chama lá e vamos ser felizes, vamos se pegar, tô louco pra te pegar, hein? Como é que os caras estão? Como é que tá a gangue do listado? É a gangue da Arlesa. Aqui chegou. Achei a rapaziada perdida ali na estrada, levei pra dentro do busão. E aí, turma? Bora! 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 Bora!